E olha só, o um incêndio destruiu as instalações da Cooperlix, que é a cooperativa responsável pela coleta seletiva em Presidente Prudente. Serviço está suspenso em toda a cidade. Repórter Jorge William está no local e ao vivo tem os detalhes para a gente. Jorge, um ótimo dia para você. Como é que está a situação aí de momento? Bom dia, Casa Grande, bom dia a todos. 38 horas após o início do incêndio, ainda existem alguns focos por aqui. O Corpo de Bombeiros acabou de sair daqui também, que os cooperados chamaram é, o Corpo de Bombeiros mais uma vez para dar uma olhada, a ver se havia risco de retomar esse incêndio. Marcelo, uma cena muito triste, né? O barracão foi todo queimado, o ferro ficou retorcido, aí, para você ter uma ideia da força né, desse incêndio, o ferro ficou retorcido, a prensa foi destruída. Todo o equipamento dentro do barracão ficou destruído, não sobrou nada, não vai dar para aproveitar nada, além de um caminhão, um dos quatro caminhões que os coletores usavam para recolher todo esse material aí em Presidente Prudente. Um desses caminhões também, infelizmente, Marcelo, foi perdido. Eu conversei com o responsável, um dos responsáveis aqui pela cooperativa, e ele me disse que o guarda que fica aqui à noite, que olha a cooperativa, que cuidava dos equipamentos, ouviu um barulho entre os veículos e ele foi conferir o que era esse barulho. Quando ele voltou, esse barulho quando ele voltou de ver esse barulho ele voltou para o barracão o incêndio já tinha começado vamos conferir ele ouviu um, um barulho é, lá fora próximo aos caminhões aí ele foi verificar o que, que era né aí ele ficou lá e de repente ouviu um barulho lá dentro saiu lá correndo lá dentro para ver quando chegou lá dentro estava pegando fogo tentou apagar o fogo lá de dentro na hora que ele olha para cima os materiais onde fica onde a gente separa também tava pegando fogo aí só gritando gritando para chamar o bombeiro mas aí não, não dava mais tempo. pois é e esse funcionário de 48 anos que estava aqui na hora do incêndio correu para tentar apagar as chamas e teve ferimentos no braço e na cabeça casa grande mas ele passa bem aí não corre risco está tudo bem graças a Deus já foi feito um boletim de ocorrência na polícia civil e a suspeita é de que o incêndio tenha sido criminoso há duas semanas mais ou menos o pessoal da cooperativa que estava me contando que uma das baterias do, dos, dos caminhões de um dos caminhões aqui da cooperativa havia sido furtada e esses dois acontecimentos podem ter ter relação. A perícia já passou por aqui e a Polícia Civil, então, vai investigar aí o caso, o que pode ter acontecido realmente, o que pode ter causado esse incêndio. É tristeza, né, Casa Grande? Eu conversei com bastante gente aqui hoje cedo e, como no caso da Márcia, muita gente triste, porque o ganha-pão, o dinheirinho do final do mês vem aqui da cooperativa. É um lugar que a gente tira o nosso pão de cada dia e chegar aqui tá tudo destruído. Tá tudo destruído, as coisas da gente... E agora, o que vai ser de vocês? Confiar em Deus só. Pois é, Marcelo, é muito triste essa situação. Para você ter uma ideia, a produção aqui da cooperativa é de 15 toneladas por dia. São aí 90 funcionários trabalhando na cidade toda recolhendo o material para trazer aqui para esse ponto, que era o único ponto que a cooperativa tinha para trabalhar. Então agora os serviços estão suspensos, de acordo com a prefeitura, até que um novo local seja autorizado pelas autoridades ambientais para que os funcionários voltem a trabalhar, recolher todo esse material. E a prefeitura também disse que se sol solidar... Com a perda dos equipamentos e que vai prestar todo o apoio para os funcionários aqui da cooperativa para poder retomar o mais rápido possível. O prejuízo estimado aqui, com todas as perdas de máquinas e tudo, gira em torno de um milhão, Casa Grande. Nessa hora todo mundo perde, né, Jorge? Perdem então os cooperados que deixam aí uh, de ter o ganha-pão que acaba sustentando muitas famílias, perde a população como um todo que fica com o serviço comprometido, porque a CooperLix não vai conseguir fazer a coleta até que esse novo local saia. E a gente sabe que a burocracia é bastante grande, né, pessoal? Muitas vezes vai demorar bastante tempo aí, várias semanas até que um novo local seja encontrado, seja preparado e seja autorizado, como o Jorge falou, pelas autoridades aí responsáveis. Vamos continuar acompanhando, vamos monitorando aí, até que qualquer novidade nós trazemos para você aí de casa. Obrigado, viu? Jorge William falando ao vivo de Presidente Prudente.